Olá amigos do meu canal no YouTube, professor Demóclis Rocha aqui com vocês. Neste vídeo apresentarei uma resolução para a seguinte equação polinomial do segundo grau. x2 mais x igual a zero. Quais são os possíveis valores para x? Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Quer ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui? Então inscreva-se no canal. E acione o sininho das notificações. Vamos lá, professor. Nesta equação do segundo grau estou percebendo a ausência de um termo. Exatamente. Esse tipo de equação do segundo grau a gente pode chamar de equação incompleta. Na verdade a gente pode até reescrever essa equação da seguinte maneira. Aqui você tem um x ao quadrado. Aqui está. Aqui você tem mais 1x. Professor, e o termo independente de x? Aí ele é zero. A gente pode dizer que a equação x ao quadrado mais x igual a zero é equivalente à equação 1x ao quadrado mais 1x mais zero igual a zero. Neste caso, você pode identificar o a como sendo 1, o b como sendo 1 e o c como sendo 0 e utilizar o procedimento que você já conhece. Calculando o delta e depois determinando as raízes. Mas existe uma maneira mais prática de resolver uma equação incompleta como esta aqui. Que maneira é essa, professor? É você observar o seguinte: x ao quadrado é o mesmo que x vezes x. E bem aqui temos um x que eu posso escrever assim: uma vez x. E daí, professor? Daí, você percebe que nesta parcela temos uma multiplicação e um dos fatores é x. Nesta parcela, temos uma multiplicação e um dos fatores também é x. Esse fator comum pode ser colocado em evidência. Nós podemos escrever o x primeiro. A gente abre parênteses e completa com o seguinte: aqui temos x vezes x. Eu coloquei x em evidência sobra esse x que eu escrevo bem aqui. Aqui tem uma vez x, eu coloquei o x em evidência, então sobra aqui ó mais um. Isso significa que esta equação aqui é equivalente a esta, que é equivalente à equação original. Em outras palavras, as soluções da equação original são as mesmas dessa equação aqui e dessa equação aqui. Beleza professor? Mas para que a gente fez isso? Para que, que a gente colocou o um fator comum em evidência? Para usar o seguinte argumento: em uma multiplicação cujo produto é zero, pelo menos um dos fatores é igual a zero. Como assim, professor? Como esta multiplicação me dá como resultado zero, pode ser que este fator, que é o x, seja igual a zero, ou pode ser que este fator, que é o x mais 1, seja igual a zero. Se x mais 1 é igual a zero, é porque o valor do x é menos 1. x igual a zero é uma das raízes da equação. x igual a menos 1 é a outra raiz da equação. Nós podemos até escrever o conjunto solução da seguinte maneira. Eu vou escrever aqui o menos 1 e a outra solução é o número zero. Espera aí, professor. Deixa eu ver se eu entendi. Você pegou uma equação do segundo grau, Incompleta, faltando o C. Isso significa que o C é zero, né? Exatamente. Neste tipo de equação, você viu que poderia colocar um fator comum em evidência e transformar a expressão do lado esquerdo em uma multiplicação de fatores. Exatamente. E essa multiplicação dava como produto zero, isso? Então, pelo menos um dos fatores deveria ser igual a zero. Exatamente. Se o x for zero, essa multiplicação dá como resultado zero. Se o x mais 1 for zero, essa multiplicação dá como resultado zero. Da análise dessas possibilidades, você determinou que uma raiz era igual a zero e a outra raiz era igual a menos 1. Exatamente. Isso significa que nessa expressão original, se eu substituir o x por zero, a expressão numérica correspondente será igual a zero. Se nessa expressão original eu substituir o x por menos 1, a expressão numérica correspondente será igual a zero. Exatamente. E se eu substituir o x por qualquer outro número que não seja zero, que não seja menos 1, a expressão numérica correspondente não vai ser zero. Professor, que legal! Eu não precisei calcular o delta, eu não precisei usar fórmulas, tudo que eu tinha que saber era colocar um fator comum em evidência. E analisar uma multiplicação cujo produto é zero. Exatamente. Em uma multiplicação cujo produto é zero, pelo menos um dos fatores deve ser igual a zero. E da análise dessas possibilidades, nós encontramos as raízes. Que legal, professor. Achei muito fácil. Achou mesmo? Então resolva essa aqui. Quais são as raízes desta equação? 9x ao quadrado menos x igual a zero. Se você entendeu mesmo essa técnica. Tente aplicá-la para resolver esta equação do segundo grau. Deixe um comentário com a sua resposta, eu vou gostar de ver. Se você apoia a nossa iniciativa aqui, deixe também um comentário com uma carinha sorrindo. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!